me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home, yeah, yeah. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home, yeah. Deus, oh, what's up, learners? How are you doing today? Eu sou o Júnior Ribeira, sou professor de inglês e eu estou aqui com a presença da Teacher Ellie! Eba! Presente, Ellie, manda ver! I'm Teacher Ellie, tenho um canal aqui no YouTube, assim como o Júnior. Dou dicas de inglês também, usando séries, filmes, música ou pronúncia. Nossa, tudo, ela usa tudo, pessoal. Admiro muito o trabalho da Ellie, eu gosto bastante. Inspira, de certa forma, a fazer alguns vídeos aqui, ou algumas ideias dela. Enfim, opa! Mas se inscreve no canal dela, siga ela também lá no Instagram, tem dicas de inglês toda semana, praticamente todos os dias pra você. E hoje no quadro Cante Direito, nós vamos ensinar pra você como cantar o refrão chorus da canção Paradise City. Paradise City. Da banda? Guns N' Roses. Você tem mais um jeito, Guns N' Roses. Guns N' Roses. Yeah. O que significa Guns N' Roses? Cara, pra saber, do nome dessa banda e de outras, vocês vão ter que ir lá no meu canal e assistir o vídeo. Porque é vídeo meu e da Ellie lá que a gente fala sobre nomes de bandas traduzidos pro português. Então, quer saber o significado? Depois desse vídeo vai lá no canal dela pra você saber. Vamos começar a primeira parte da canção, que é... Vamos cantar um pouquinho da primeira parte, vamos lá. Só um minutinho. Me perdoem, tá, gente, que minha voz é linda demais. É, muito só bem. Que não. Tá, vai. Take me down. Take me down. Take me down. Vai ser take me down. Pausado. Take me down. Take me down. Take me down. Sabe que eu sou muito... com uns 11 anos por aí... Eu era muito louca por Guns N' Roses. E eles foram responsáveis, né? Grandes responsáveis, assim que se fala, não sei, né? Sim, sim, claro. Pelo meu inglês. Porque como eu era muito obcecada por eles, e outras bandas também, mas principalmente por eles, eu pegava música e tancava. Cantava 1 milhão de vezes. E queria cantar, tipo, no mesmo estilo do Axl Rose. Então é legal isso que você faz no seu canal. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. Então, porque isso, da forma como te motivou a aprender, você melhorar a pronúncia, cantar igual Axl Rose, né? Pegar a letra, ler, cantar, as emendas, os linking words. Exatamente. Pode acontecer com você. Então quem disse que não dá pra aprender inglês, ou pelo menos melhorar o inglês com música, né? Muito. Dá sim, com certeza. Então take me down. Take me down. Take me down to the paradise city. To the paradise city. Então é to the paradise city, Ellie? É isso? To the paradise city? esse vai ser tipo take me down to the paradise. To the. E muitas vezes esse the, ele não, a tua língua não vai realmente aparecer, ela fica atrás dos dentes, né, da frente. Isso. Mas não é the. To the paradise. Um leve som de C. Isso. Paradise. City. To the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Então, where the grass. Não é where the grass. Where the grass is greener. Mas tem um provérbio, né? Tipo, the grass is always greener on the other side of the fence. My goodness! Oh my god! Traduzindo pela letra, tipo, a grama é sempre mais verde do outro lado da cerca. Sim. Mas pra gente a grama é sempre mais verde, não? A grama do vizinho sempre é mais verde. Isso. É uma coisa do tipo, assim. A gente sempre quer o dos outros e não dá a mínima que a gente tem. Bom, enfim. Então, take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty.
And the girls. Vai ser and the girls. And the girls. And the girls are pretty. Só que ele fala pretty. Ele alonga, né? And the girls are pretty. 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 Mas é pretty. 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 Mas na canção fala the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Yeah, yeah. Então, oh. Oh, won't you please. Oh, won't you please take me home? Então, oh, won't you please. Isso aí é uma coisa, não sei se vocês perguntaram, mas tem a diferença de pronúncia entre querer e a forma negativa do will, que é o auxiliar para frases no futuro e tudo mais, né? Então, querer é? Want. Want, ok? E você pode ou não pronunciar o T final, tá? A gente depende da frase, né? Tipo, want. Want. Want go. Yeah, want. Sim. Mas assim, tipo, tem. E aí o will na forma negativa pode ser will not, mas raramente você vai ver assim. Então vai ser won't. Won't ou won't, né? Então, ou won't to, ele junta aqui, né? O T do won't, né? Com o to. Com do, you. Com you, na verdade. É. Want you. Isso. Want you, won't please. You. Porque se ele falasse assim, oh, want you, fica meio ruim, né? Sim. Então, oh, won't you, please. Won't you please take me home? Yeah, yeah. Então, oh, won't you please take me home? Mais uma vez. Oh, won't you please take me home? Yeah, oh, won't you please. Vamos fazer tudo? Não, vamos fazer agora. Agora que você já aprendeu, pausa o vídeo e volta se for necessário. Aí depois você incorporou. Agora está na hora de você me dar um tostão da sua voz e cantar junto com a gente o The Chorus de Paradise City. So, let's go! Take me down to the Paradise City where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Yeah, yeah! Take me down to the Paradise City where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Meu, tu, né? Não, eu, na verdade sou eu. Eu canto muito mal. Você gostou? Então deixa o like nesse vídeo pra o quê, Ellie? Yes, pra ficar feliz. Eu sempre lembro disso, cara. Eu tenho vontade de falar os meus vídeos, mas eu falo, troca, é do Júnior. Vou copiar ele. Não se esqueça também de se inscrever nos nossos canais e de também acionar o Belzinho. Belzinho. Esse aqui tá aparecendo em cima da cabeça da Elia, ó, o Belzinho. Porque o Belzinho, ele é nosso amigo. Super amigo. Sabe por quê? Por quê? Por quê? Porque ele avisa toda vez que um vídeo novo estiver no ar. É, porque o YouTube muitas vezes não faz isso. Não faz. E verifica, aliás, se você está realmente inscrito nos nossos canais. É verdade, porque cara. Porque o YouTube tá desinscrevendo a galera. Tá, né? Muita gente me falou pra mim, ô, teacher, eu fui procurar teu canal, não tô recebendo mais notificação, fui ver, eu não tava nem mais inscrito no canal. Pois é. E isso é uma coisa muito interessante. Meu Deus, só esse YouTube. Daqui a pouco eu vou ficar só no Facebook. Facebook. So that's it for today. Deixa aqui embaixo um comentário de quais outras músicas que você quer aqui no canal. Quais outros convidados vocês queiram também que eu traga aqui. Ah, ele pode voltar de novo. É, ou então o Whindersson Nunes. Quem sabe? Vocês falam. Né? Sei lá. Vamos pensar assim, né? Axl Rose. Quem sabe esse vídeo não chega até ele. So that's it for today, my learners. Thank you very much for watching. Muito obrigado pela sua presença. Que isso. Nos vemos no próximo vídeo. E lembrem-se todos vocês. See you around. Bye.